Bom dia, povo lindo. Caramba, tô ainda tentando entender o que tá acontecendo. Cheio de mensagens, recebi um montão de mensagens. O povo enlouquecido. A música ontem já no BBB. Tá solteira, mas não tá sozinha. Ivetinha, se prepara, mamãe. Se prepara, hein? Vambora, hoje 21 horas, lançamento oficial. Tá solteira, mas não tá sozinha. Ivete Sangalo e Harmonia. Bora! Gente, estou aqui para anunciar música nova para vocês na parceria com esse lindão. Oba, Xande! Tá solteira, mas não tá sozinha. Música nova com clipe, tá lindo demais. E vocês podem ouvir todas as plataformas digitais. Então vambora, né, Xande? Vambora nessa. Bom dia, povo lindo. Caramba, tô ainda tentando entender o que tá acontecendo. Cheio de mensagens, recebi um montão de mensagens. O povo enlouquecido. A música ontem já no BBB. Tá solteira, mas não tá sozinha. Ivetinha, se prepara, mamãe. Se prepara, hein? Vambora. Hoje, 21 horas, lançamento oficial. Tá solteira, mas não tá sozinha. Ivete Sangalo e Harmonia. Bora! Gente, estou aqui para anunciar música nova para vocês na parceria com esse lindão. Oba, Xande! Tá solteira, mas não tá sozinha. Música nova com clipe, tá lindo demais. E vocês podem ouvir todas as plataformas digitais. Então vambora, né, Xande? Vambora nessa.